do ano. Hoje, para a nossa aula de arte, vamos fazer uma atividade bem interessante. Eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá? Que é o desenho cego. Vocês vão pegar uma folha, tá, em branco, vamos, após feito, colocar na pasta catálogo. Então, SEDES 28 de maio de 2020, atividade de arte, desenho cego. Vou mandar um anexo, né, uma imagem lá no Trello, na pasta de arte, e um pequeno textinho que vocês vão copiar, esse textinho abaixo do cabeçalho de hoje, e fazer o seu desenho cego. O que é o desenho cego? Se eu pedir para vocês fazerem um desenho cego, vai ter aluno que vai pegar a folha, né, vai virar, vai tampar o olho, vai sair apenas um monte de rabisco. E vai pintar cada parte daquela, vai ficar colorido. Ok, tá certo, essa é uma técnica. Mas a intenção mesmo do desenho cego é você desenhar, representar em outra superfície algum objeto, alguma imagem, alguma paisagem que você observou e tentar, observou uma vez e tentar desenhar sozinho, sem olhar novamente. O exemplo meu aqui, eu estou observando um coqueiro bem alto. Eu observo ele, folhas, o tronco, tudinho. Vou virar para o quadro e vou fazer meu desenho cego. Lembrando, após eu observar, eu vou virar, né? Você vai virar para a sua folha. Se você observou aí na sua casa um vaso de plantas, você vai olhar para a folha, virar e vai desenhar sem olhar. Sem olhar mesmo. Quem tiver até uma vendinha para fazer, fica até legal que não vai olhar. Ou então tampa o rostinho, ou vira de costas. Eu observei o coqueiro, agora eu vou fazer o meu desenho cego. Não posso olhar mais. Já olhei? Pronto, vou virar para cá, ó. Não tô olhando. Fiz o tronco. Agora eu vou tentar fazer a copa do coqueiro, lembrando que eu não estou olhando. Não estou olhando. Não sei como que vai sair o meu desenho cego. Não olhei. Pronto. Esse aqui saiu o meu coqueiro. Ficou idêntico? Não, mas ficou parecido. Poderia sair de outro jeito também. Então, você vai fazer o seu desenho cego assim. Observou bem, bem, bem. Virou para sua folha. Passa o desenho que está na sua mente, o que você memorizou ali, sem olhar. Não pode olhar, tá? Faça uma pintura bem colorida e envie para mim. Não se esqueça de colocar o textinho antes, que eu vou colocar lá no site do Trello. Boa atividade!